Tribunal Dili continua halau julgamento ba kasu José Bernardo, hoderona declaração Rússia Arguido Sira. E a quarta semana, né, Tribunal Judicial Primeira Instância Dili continua halau julgamento ba kasu José Bernardo, nebe mate a cela comando penitele município Dili, nebe desconfia envolve Rússia membro penitele na entolo, ho inicial AAM TCP no TV. E a julgamento, né, juiz Sira Rona declaração Rússia arguido na entolo, mas be tribunal consegue Rona arguido na ida, o inicial AAM, Hanessa membro penitele. Arguido AAM declara, e a momento, né, bani Hanessa investigador esquadra Vera Cruz, pa foti matebian José Bernardo, o sassin na entolo, o de halo identificação no submete queramba e comando dele, o de detém durante horas hito no lore sirua. Arguido declara decide tamasela kalai ne competência laos arguido nyang tamani hanesa ngazente lautuir procedur serviço instituição nyang. Ne konaba José Bernardo ne mate arguido hateten ne parte fila tia uma mak foi em cima informação husi comandante chefe investigação comando dele. Ha foi rona tia declaração husi arguido juiz processo decide se continua julgamento ne baia loro rua nulo fulan dezembro tira rihun rua rua nulo recintolo. Ia processo ne Ministério Público a Cuis arguido nentolo ho crime sequestro nebe previsto e artigo atusida nenolo tuir Código Penal Timor-Leste. Emerenciana Martins, Dilma Sujeiti, Giamen.